entender como é que configura essa caixinha Bluetooth no celular. Então todas elas têm o mesmo procedimento, tá? Configurando, ligar a caixinha e ativar o Bluetooth do celular. Então vou mandar pesquisar para ele aparecer aqui. Então aqui na caixinha tem um botãozinho chamado mod, ou seria também modo de operação. Clicou aqui, é que vai aparecer. Ó, que ele emitiu esse som, ela apareceu, ó. Então clica aqui, ela vai aparear. Ó, que desse bip é porque já está conectada. E se eu desativar, ela dá esse som, né? Característica que está saindo. E se eu ativar, ó, está ativada. Então aqui ela tem um modo, né? Esse modo de operação aqui dela, que é para você ativar a porta do USB do cartão rádio FM aqui. Então cada clique que você dá, ela entra no modo de operação. E aqui também temos esses botões, que é os botões de volume. Eles todos têm, eles têm aqui uma segunda função. Um clique é para volume, mais e menos, e outro clique é para você avançar ou retornar na música anterior. Ajudar. Perfeito. Então, ela automaticamente, ela já aparece para mim nas configurações do meu celular. Vou acessar aqui. Aí, ó, ela já apareceu para mim aqui, ó. SPBL01. Então, assim, ó, se a sua caixinha não tiver selinho de proteção, não tiver pin de proteção, é só você colocar para conectar. E feito isso, pronto para o uso. Olha, vem aqui para cima dizendo que está pronto para o uso. Se ela tem o pin de proteção ou a senha, como eu disse antes, vai estar no manual ou vai aparecer para você uma senha logo a seguir. Insira esse código, que é um código de segurança para que ninguém acesse a sua caixinha sem sua autorização. Apesar que, pessoal, só pode fazer um acesso por celular, um acesso por vez. Outra pessoa possa conectar aqui, eu tenho que vir aqui e desativar o Bluetooth para que outra pessoa consiga entrar. Aqui não tem segredo, aqui é coisa simples aí, ó. Já tá tocando, ó. Então, quando a caixinha é de boa qualidade, a sua velocidade de conexão do Bluetooth é boa, o alcance é bom. Então, pessoal, aqui, ó, nós vamos, quando você segura, vai habilitar no modo rádio. Ó, 98.1. Esse on aqui é para desligar para ligar o LED. E no próximo Bluetooth, rádio, ó, 98.1, e o off desliga os LEDs. Então vou mostrar para vocês aí, ó, ó. On, LED ligado. Ó, os LEDs piscando. Se eu voltar aqui novamente, mais um toque. Ó, segura um pouquinho, off, desliguei os LEDs, ok?